o melhor lugar. Preço bom, qualidade é a nossa meta, sua satisfação é completa. Tá procurando comodidade, o melhor atendimento e variedade, pros amigos, família e pra toda festa. O melhor lugar é no Seta. Vem, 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 vem correndo pro Seta. O endereço do preço baixo, aqui você acerta. Vem, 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 vem correndo pro Seta. O endereço do preço baixo, aqui você acerta.